É hora do futebol virtual no glorioso estádio Benito Villamarín, na espaçosa cabine da EA Sports. Sou eu, Thiago Leifert, ao lado do meu parceiro Caio Ribeiro. O time vai trabalhando no campo de ataque, vamos ver a jogada. Chanton. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. Cortado ali o passe no meio do caminho. Estamos no comecinho e já tem falta, ó. Que interceptação. Ótima leitura de jogo. Rebateu no jogador e saiu para o lateral. Dividiu a bola. Entrada limpa. Chanton. Protege a bola. É, se o juiz quiser manter o controle do jogo, é bom dar amarelo, hein? Leu bem o adversário e fez o corte. Bateu pro gol. Olha lá, gol! Gol! Logo no começo do jogo, pra gente se animar com o que vem por aí, Caio. Promessa de ritmo intenso, Thiagão. E vai ser um bom teste pro preparo físico das duas equipes. Corta a zaga. Tenta arrumar espaço na lateral. Bola de pé em pé. Tá sobrando paciência. Chance perigosa. Tocou na trave e foi pra dentro da caixinha. Gol! Como ele pegou bem na bola neste goleiro, Caio Ribeiro. E o segredo está no pé de apoio, Thiago. Ele se posicionou muito bem. Bola aberta na lateral. A abertura era boa lá na ponta, a bola foi interceptada. Estão apertando ele. Boa chegada da zaga. O adversário vai bem no corte, interrompe a jogada. E ele fez o desarme, acabou cedendo o lateral. Bela batida. Foi bem, goleiro, para espalmar. Aquela oportunidade era perfeita para marcar, Thiagão. Faltou ter sangue frio na hora de finalizar. E aí pecou no time. Entrou em impedimento. Chanton. Benzema. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Bola enfiada com consciência. Bola enfiada no capricho para ele. Gol, gol, gol! Parece que só tem um time jogando hoje, hein? Isso é o futebol arte. E aí o passe foi cortado no meio do caminho.
Mandou um passe por cima na categoria. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Olha aí a virada de jogo. Perderam a bola. Entrou com mais vontade e ficou com a bola. Bela bola enfiada. Parecia que ia levar perigo, mas não rolou nada. Tá indo pra cima, tamo gostando. Rebateu no jogador e saiu pra lateral. Pode ir bola pra área. Tira a defesa. A bola sai em arremesso lateral. Dividida e a bola está solta. Linda bola, a jogada é boa. Ficou na frente da bola, que herói. Tocou na lateral, boa abertura. Leu bem o adversário. Tem espaço agora, ninguém segura. Gol! Não deixaram o time adversário pensar. Quando você rouba a bola aí, a defesa está toda exposta. Gol de time bem treinado. Tá com bastante espaço para jogar pela lateral. Ele decidiu cruzar para trás. Corta a zaga. Cobrança para dentro da área. Mandou de cabeça para trás. E ele manda o perigo embora. Pegou mal na bola, tentando afastar. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. O primeiro tempo acaba com 4-0 no placar. Será que o time vai voltar para a etapa final? Só um time jogou até aqui, Caio. Você tem esperança para o segundo tempo ou não? Eu não acredito em uma reação, não. A única mudança que a gente deve ter é de lado. Segundo tempo já em andamento e até aqui o jogo de um time só. Uma aula de visão de jogo, boa bola. O goleiro levou sorte nessa, a bola saiu por muito pouco. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. O árbitro deixou o jogo correr. Observou muito bem a lei da vantagem ali. Perderam a posse de bola. Que linda enfiada de bola. Dentro da área, carrinho, ele é louco. Tem pressão na saída de bola.
E a torcida não desiste do pênalti, continua reclamando. Cobra esse lateral direito, coisa feia. Entregou a bola de graça, passe horrível. O ataque vai começando por ali. Uma corridinha um pouco antes da hora, um pouquinho de ansiedade, impedimento marcado. Tá errando muito pouco passe no jogo hoje. Tentou por cobertura. Impedimento marcado, o jogador vai ao desespero, era uma grande chance. Aí estava ligado no lance, belo corte. O juiz deu vantagem. Chanton. Perderam a bola. Tem espaço para cruzar. Foi falta, mas ele levou vantagem. O árbitro fez muito bem em deixar o jogo seguir. É falta. Foi bem o árbitro. O ângulo não é bom para bater direto. Eu mandaria essa bola para a área. Leu bem o adversário e fez o corte. A torcida ainda quer convencer que foi pênalti. Desarmou o adversário com tranquilidade. Foi bem. Precisão no passe, está acertando tudo no jogo de hoje. E até agora um jogo atípico, os azarões vão ganhando. O outro time está pagando caro pelo favoritismo antes do jogo, Thiago. Acho que deram uma relaxada. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Passe ruim, interceptação no meio do caminho. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. Isso, colocou a bola onde queria. O goleiro se arriscou na saída, mas foi bem. Chegou na bola enfiada antes do atacante. Chanton. O jogo segue, levou vantagem. Tá certo o árbitro, Thiago. O relógio marca meia hora, faltam 15 minutos. Falta perigosíssima marcada. Dali entra. Acho que ele vai arriscar direto. Preferiu bater curto. Saiu a bola e vai ser lateral. Que bola enfiada. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. Pode pintar o contra-ataque rápido. Era um belo contra-ataque até eles perderem a bola. Cortado ali o passe no meio do caminho. Jogo está chegando ao final. Faltam só 10 minutos. Chanton. Ótima chegada. Tomou a bola. Saiu pela lateral. Desarme feito. Bola enfiada, pode ser perigosa. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. Afasta o perigo dali. Passe bem interceptado.
Foi bonito o passe por cima, vamos ver no que dá. Olhou pro radar e enfiou muito bem essa bola. Não dá mais tempo de reagir, mas o massacre pode ficar ainda maior. Defesa importante do goleiro, Caio. Para dar moral, Thiagão. Ele sabe que não tá bem o jogo. Preferiu voltar a bola pro goleiro. O jogador tenta levar a bola, mas está morto. Deveria sair. Bom passe por cima. Deixaram espaço na lateral. E o marcador já foi. Que bola nas costas, hein? Exagerou na força. Errou o lateral, meu Deus. Por hoje é isso. Terminou o jogo. Acho que com um placar desses a gente não precisa nem perguntar pro Caio Ribeiro se a vitória foi justa. O time dominou e foi implacável lá na frente, Thiago. Olha, acho até que a goleada podia ter sido ainda maior. Bateu pro gol! Olha lá, gol! Gol! Bola de pé em pé, tá sobrando paciência.
Chance perigosa. Tocou na trave e foi para dentro da caixinha. Gol! Bola enfiada com consciência. Bola enfiada no capricho para ele. Gol, gol, gol! Parece que só tem espaço agora. Ninguém segura. Gol! Não deixaram o time adversário pensar. Quando você rouba a bola... O goleiro levou sorte nessa, a bola saiu por muito pouco. Olhou pro radar e enfiou muito bem essa bola. Gol!